Você estranhou porque eu não precisei levantar esse ferrolho para poder abri-lo, como a gente faz nos rifles bolt action. Bolt action porque bolt significa raio, e é sempre um desenho de um raio. Você levanta e puxa para trás. A gente sabe que os rifles bolt action têm um trancamento muito bom, além de um conjunto de gatilho e precisão absurdo. Isso aqui é novidade em uma modernização, onde você não precisa mais levantar o ferrolho para conseguir destrancar a ação. Você só precisa puxar o ferrolho para trás e ele vai abrir. Empurra para frente e assim você vai ter muito mais velocidade no seu disparo. Disparou, puxou para trás, vai para frente e ele destranca. Não precisa levantar. Quer saber o valor de uma arma dessa? É mais de 100 mil reais. E você teria coragem de pagar isso em um rifle de caça? E o calibre é 308 Winchester.